Muitos têm sido os acontecimentos nos quais a Federação Portuguesa de Golfe foi protagonista. As conquistas e os feitos conseguidos são claros nestes últimos anos de trabalho, de esforço e de dedicação. 16 anos de golfe em Portugal. 16 anos de Federação Portuguesa de Golfe. Portugal foi o palco escolhido para acolher alguns dos torneios mais importantes no âmbito do golfe amador. Para além da confiança que tem sido depositada na capacidade organizativa da Federação, que sempre esteve à altura destes desafios, estas competições acabaram por ter um elevado impacto económico no nosso país, assim como uma contribuição extrema para a divulgação do nosso território. Exemplos disso foram o Campeonato da Europa de Senhoras, em 2005, assim como os diversos campeonatos da Europa de Séniores, ou o Campeonato da Europa de Equipas, em 2011. Impossível não referir o Bonalac Trophy, acolhido pela primeira vez, em 2012, em Monterrey. Este ano, realizaram-se o Bonalac Trophy e Patsy Hankins Trophy, em Vidago. O nosso país e a Federação ficarão para a história do golfe internacional por terem sido o primeiro país e organização a servirem de palco ao Patsy Hankins Trophy, realizado na mesma altura. De realçar, também, todos os campeonatos internacionais de Portugal realizados no nosso território, que trazem, ano após ano, dezenas de comitivas estrangeiras. Além fronteiras, houve muitos jogadores nacionais que elevaram o nome do nosso país. Em 2004, por exemplo, Ricardo Santos vence o Campeonato Internacional Amador da Suíça. Pedro Figueiredo teve um ano incrível em 2008, arrecadando diversos títulos internacionais. Em 2012, Ricardo Santos volta a brilhar no Open da Madeira e no mesmo ano, seu irmão Hugo vence o PGA of Europe Championship. No ano seguinte, Vila Moura torna-se campeã da Europa de Clubes. Ricardo Mel Gouveia, em 2015, consegue algo inédito. Vence a Race to Oman, tornando-se no primeiro português de sempre a conseguir tal feito, o que faz dele o melhor golfista nacional de todos os tempos. Mas é nos mais jovens que se depositam esperanças futuras. O mais recente título de Pedro Lencar no Junior Open Championship, na Escócia, é a prova disso. Em 2003, deu-se início ao projeto Pequim 2008, que tinha como objetivo primordial levar um jogador ou jogadora português a participar nesta prova. No entanto, nem em 2008 nem em 2012 o golfe foi considerado modalidade olímpica. Apenas este ano, em 2016, tivemos a presença de Ricardo Mel Gouveia e Felipe Lima nos Jogos do Rio de Janeiro. Relativamente aos campeonatos nacionais, tem-se notado uma grande evolução ao nível da competitividade e a obtenção de excelentes resultados por parte dos jogadores. Gente muito jovem a destacar-se. Prova desta afirmação é o facto de, em 2016, os campeões nacionais absolutos terem 16 anos e um futuro promissor pela frente. Pedro Lencar e Joana Silveira foram os campeões nacionais absolutos e são o espelho vivo do trabalho que tem vindo a ser desenvolvido pelos clubes. Não são só os nossos jogadores que brilham além fronteiras. Manuela Grelos, Miguel Franco de Sousa, Júlio Mendes e Ana Gabin são alguns dos membros da Federação que ocuparam lugares de destaque em instituições como a EGA, PGA of Europe, European Tour e Challenge and Satellite Tours. Os nossos árbitros cada vez têm mais representações internacionais e há um aumento considerável do número de profissionais credenciados. O caso de João Paulo Pinto é o melhor exemplo. Árbitro português com mais destaque no momento, que há já quase 2 anos que é membro integrante da arbitragem do Ladies European Tour.
Em 2000, introduziu-se o sistema de handicaps EGA, no qual Portugal é um dos países mais ativos e desenvolvidos nesta matéria. O objetivo tem sido uma gestão equilibrada com rigor e equidade desportiva como princípios orientadores de fundo. O DataGolf trata-se de um sistema de gestão de handicaps e federados criado por uma empresa portuguesa. Para além do sucesso e eficácia comprovada em Portugal, este software já se expandiu para outros países. Espanha, Turquia e Chipre são as nações que aderiram a este programa informático 100% português. A delegação do Algarve abriu em 2003 e representa o resultado do desejo por parte da Federação que surgisse um reforço da presença institucional no Algarve, devido sobretudo ao reconhecimento da expressividade que esta região tem no panorama do golfe em Portugal. Na região mais a sul do nosso país, a delegação é um ponto de referência e ligação entre os clubes e entre estes e a Federação, com uma porta sempre aberta para reuniões, contactos e esclarecimentos. Foi em 1987, mesmo ao lado do Estádio Nacional, que se inaugurou o Driving Range do Jamor. Alguns anos passaram até os jogadores deixarem de ter apenas um espaço para bater umas bolas e poderem jogar os 9 buracos do novo campo inaugurado oficialmente a 5 de setembro de 2013. Desde então que algumas remodelações têm sido feitas. De destacar o novo centro de treino a cargo do preparador físico José Pedro Almeida, assim como o novo clubhouse, loja e restaurante que já se encontram abertos ao público. O projeto Drive começou há 18 anos atrás. No início, limitava-se ao desporto escolar com o grande objetivo de promover a modalidade, sobretudo para aqueles alunos com algumas dificuldades financeiras entre os 12 e os 18 anos. A partir de 2013, começou a apostar-se nos roadshows, divulgação em shoppings, escolas e festivais da criança. Para além disso, a preocupação pela formação de professores de educação física não ficou esquecida. Cerca de 600 professores usufruíram destas formações. E não é o único dado impressionante. Não somos nós que o dizemos, os dados estão à vista. Mais de 80 mil crianças pegaram pela primeira vez num taco de golfe e cerca de 2 milhões de pessoas tiveram contacto com este desporto. Foram mais de 60 ações de divulgação. Desde 2004 que a Federação tem apostado fortemente na divulgação de conteúdos em vários canais de televisão. De destacar o programa Golf Magazine na RTP2 e Golf Report da SIC Notícias. Para além disso, sempre tentou estar em todas as plataformas e desde muito cedo que se lançou no mundo virtual. Um site atualizado com frequência, com artigos, notícias e fotogalerias de torneios e eventos. Em 2016 surgiu um novo projeto, conteúdos de vídeo que são publicados diretamente no canal de YouTube fpg.tv. A Federação Portuguesa de Golfe segue o seu caminho, sempre de olho no passado, mas tendo a certeza de que os últimos 16 anos foram uma ajuda preciosa para um futuro cada vez mais promissor.